Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos falar nesse vídeo aqui como restaurar um alicate, como limpar um alicate, na verdade, apenas com lixa e água, né? Esse alicate aqui, ó, tá bem enferrujadinho, vamos dar um talento nele. Eu já tirei o cabo, tá? Antes que vocês perguntem, o cabo eu tiro com o soprador, boto o soprador térmico aqui, aquece um pouco e tira com a mão facilmente, né? Depois também é fácil colocar. Mas eu vou deixar esse alicate sem cabo, porque eu prefiro ter alguns alicates assim para ter maior sensibilidade, né? Então, vamos mostrar como é que a gente vai polir toda essa parte aqui, ó. Deixar isso aqui brilhoso, deixar isso aqui polido, tinindo de novo, somente usando água e lixas, tá? Se o seu estiver mais ou menos na mesma situação desse aqui, a gente vai começar com uma lixa 300, depois a gente pode passar para uma 800, uma 500 mil, sei lá, e depois a gente dobra para 2000 para fazer o arremate para deixar ele totalmente brilhoso, né? E o processo é simples, pessoal. Se você tiver um paninho para apoiar, né, por causa da água que você vai sujar, você bota ele assim em cima de um pano, né? Começa com a lixa mais grossa. Eu vou começar com a 320 aqui, tá? Começar molhando aqui, ó, em água e começar a fazer o polimento, ó. E começar a fazer a lixação, sempre com água, né? Ó. Pessoal, continuando, a gente tem que polir mais porque está bem arranhado aqui, né? Isso aqui não é um polimento bom, né? Então, o que que a gente vai ter que fazer? Vamos usar mais um pouquinho a lixadeira aqui, ó, para a gente dar mais uma refinada, né? Então, vamos usar mais um pouquinho a lixadeira. Pessoal, agora nós vamos para o capricho, para o talento, né? Usando a politriz da Milwaukee, né? Com uma lixa 1000 e depois eu vou passar por uma 2000 para tirar todos os riscos e fazer o acabamento final, né? Então vamos ver.
aí então, pessoal. Alicate. Polidão.